O arcebispo do Rio de Janeiro, Dom Orani, João Tempesta, divulgou uma nota na qual expressa sua proximidade espiritual e manifesta solidariedade, assegurando suas orações pelas famílias das vítimas e a rápida recuperação dos feridos. 5 dias depois do Comitê Rio 2016 divulgar o orçamento para os Jogos Olímpicos, hoje foi a vez da apresentação de matriz de responsabilidade. O documento engloba os compromissos assumidos pelos governos federal, estadual e municipal para a realização das Olimpíadas no Rio de Janeiro. A Autoridade Pública Olímpica apresentou os valores e prazos de 52 projetos que já tiveram pelo menos edital de licitação ou pedido de propostas publicadas. O órgão responsável por coordenar a participação da União e dos governos estadual e municipal. Os recursos somam R$ 5,64 bilhões. A maior parte vem da parceria com o setor privado. O documento deve ser atualizado a cada 6 meses ou sempre que for necessário, de acordo com as obras em andamento. Esse é um mecanismo que não é novo, mas tem sido usado pela Prefeitura em diversos projetos, inclusive num deles, que é o mais emblemático, que não está na matriz, mas vai estar depois nas políticas públicas, que é o projeto do Porto Maravilha. São 41 esportes, não é só o futebol. São 41 padrões de federação internacional de vôlei, basquete, natação. Cada uma exige o seu padrão, via COI. Daquele planejamento original, que era para cruzar a linha de partida, né, para alcançar o objetivo que é o mesmo do dossiê como na parte de execução, que é realizar colocar em prática e executar os compromissos que o Brasil assumiu para realizar os Jogos Olímpicos. A matriz é dividida de acordo com as 4 áreas que receberão competições na cidade: Maracanã, Barra da Tijuca, Copacabana e Deodoro. Segundo o secretário executivo do Ministério dos Esportes, a organização dos Jogos Pan-Americanos de 2007 levou uma maior experiência para a formulação desta matriz de responsabilidade. Isso é parte de um aprendizado nosso, coletivo, em relação a equívocos que foram cometidos no Pan-Americano, em que os Jogos Pan-Americanos não contaram com uma matriz de responsabilidade desta natureza. E esse aprendizado, então, foi incorporado tanto à preparação da Copa quanto à preparação dos Jogos Olímpicos. As políticas públicas serão incluídas em outro documento, que vai contemplar apenas projetos que não seriam executados se os Jogos não fossem disputados na cidade, como investimentos nos corredores de ônibus articulados, despoluição da Baía de Guanabara e revitalização da zona portuária. Não serão inclusas, portanto, ações de interesse social.